Ora, boas pessoal, estamos aqui para mais um jogo da Xbox 360. Desta vez temos aqui o Golf Team It Up e vamos jogar um bocadinho, um quick playzito. Mas antes desse quick play, vou-vos mostrar aqui um pouco as opções do jogo. Temos aqui Play, Leaderboards, Achievements, Help and Options, Download Content e Return to Arcade. Mas nós vamos fazer um quick playzito. Pode ser Parkland. Pode ser aqui o All Holes. Pronto, então temos Male e Female, ou seja, homem e mulher. Vamos escolher um homem. Escolhi aqui o cabelo dele. Olha, Crista, parece-me bem, Crista. Parece-me bem a Crista. Ora, a roupinha dele, mais à punk, não? Yeah, tá nice. As calcitas, tá fixe assim. Com os chinelos de coelho, não? É pá, as patas de urso estava fixe. Patas de urso, parece-me bem. Oh, lindo! Não, assim não. Ah, assim está a cenário. Cenarioso o nosso personagem. Está brutal, épico! Vamos lá então com o nosso Zé jogar uma beca de golfe. A ver se eu percebo alguma coisa disto, abelhote. Cá está. A mostrar-me aqui o circuito. Parece ser simples. Ora, como é que isto funciona? Ora então, assim para a frente e para trás. E assim bate, né? Foi bom? Acho que foi bom. Não, não vais para aí. Está na relva que interessa. Ora, está ali. Vamos bater assim. Dá-lhe. Pimba. Oh! Que grande caga. Acertei. Que caga. Lindo, épico, man. Deixa o toque se está lá dentro. Bruto. Delíssimo, até desbloqueei uma conquista, man. Que é isso, man? É para isto. Vamos ver o replay. Toma para a frente. Gajo para ali. E agora dá-lhe aqui. Assim. Pum! Já lá mora. 3 pontos para o País de Gales. Brutal. Brutalíssimo. Bem. Isto não há milagres duas vezes seguidas, né? Vamos então. Para onde é que é? Nem estou a ver onde é que é. Ah, ok. Ele não chega ali, quase certezinha, né? Quase certezinha que ele não chega ali. Vamos lá ver. Pode ser que chegue o mais próximo possível. Pumba! Na areia, né? Claro! Areia! E agora? Ah, falhei! Será que entra? Não! É, pá, era por pouco. Mas foi bom! Foi bom! Um birdie, tá bom! Tá ótimo! Mesmo assim vou em primeiro, com menos 3 tacadas que os outros. Ora, este não parece ser fácil, faz aqui um Lzinho. Então, vamos tentar mandar o mais longe possível. Exato. Pimba, belhote! Arranca com isso! Estamos na relva, cheira-me 3, 4 tacadas. Bem, ele passar por cima das árvores não me parece, não é? Está-se mesmo a ver que não, né? Então vamos mandar para aqui assim. Ora, tumba. Eca fraco! E esta foi muito mal jogada, pessoal. Muito mal jogada. Que é isso? Vá. Dá-lhe. Incha. Ai, o bode torto. Mesmo na árvore, como eu não queria. Já não está assim bem, pá.
Oi. Estamos no green, é o que interessa. Estamos em três tacadas, se não me engano, no green. E agora? Dá para estar lá? Penso que sim. Vai. Ah, para o lado. Bem, ok. Isto está a ser mais difícil do que eu pensava. Será que falhou outra vez? Ah, passou por cima, pá! Para vocês verem como isto não é fácil. Pois, assim também não vai lá, não. Pois, claro. Está claro. Ah, pá, tiveste tão bem ao início, velhote. Para isto. Já desci tanto na classificação, pá. Vá. Vamos mais um para terminar. Bem, vou mandá-la para aqui mesmo. Porque eu sou um ganda maluco. Mesmo para aqui. Ih, não me cheira. Mas quem não arrisca não petisca. Ah, bateu na árvore. Estava-se mesmo a ver. Estava-se mesmo a ver. E agora? Será que passa para lá? Dá-me dar para ali. Ok, ao menos foi para o sítio certo. Está-se bem, é o que a gente queria. Brutal. E agora? Vamos tentar meter lá, não? Pimba! Pastelhão! Oi! Não sais do green! Bonito, bonito! Ah, Zé, agora temos de ser lá dentro, man. Tu consegues. You can do it. Calma. Ui. Quase. Mas ele encaixou depois. É o que interessa. Foi um par. Não está mal. Par significa que é as tacadas que eles aconselham a fazer neste circuito. Por isso, não está mal. Muito interessante. Pessoal, vamos ficar por aqui. Espero que tenham curtido este jogo. Muito interessante de golfe. Aqui para a Xbox 360. Um jogo que vocês podem jogar com os vossos amigos. Aqui na loucura. Desafiá-los para estas belas partidas de golfe. Pessoal, deixem o like e favorito do costume. Não se esqueçam de subscrever o canal. Partilhem este vídeo nas vossas redes sociais. Adicionem também as vossas redes sociais. Não se esqueçam: Facebook, Twitter, Twitch, sei lá, tudo a mesma coisa. Se procurem CC Kobe. E deixem também os vossos comments e sugestões para novos vídeos, que eu terei todo o prazer em vos responder assim que possível. CC Kobe, daqui é tudo. Over and out! Fui!